agora vai para ela. Tens que pôr música nisso. Devias ir para ela e davas um chute na... Não é preciso. A maçã deve espirrar e ela depois lava-se, lambou o sumo das patas. É, mas anda cá. Tá bom. Preciso de buscar um... Isso aqui aparece a minha sombra no fundo. Tua maçã cá. Está aqui o esconderijo que é mais giro. Saia da dona.